sua reabilitação e o Corinthians, a confirmação do último resultado positivo diante do Palmeiras, já sob o comando de Vanderlei Luxemburgo. Os dois times em campo, vamos então confirmar a Matonense. Cristiano Blota, como está em campo a Matonense, Cristiano? Matonense do técnico Mauro Fernandes com Washington 1, 29, Wilson Goiano 3, Gerson Jairo 4, 28, Piá Carioca. Meio de campo com Gutenberg, número 30, 5, Guará, Silvinho, número 8, 11, Ranieri. No ataque, 7, Gilson Batata e Juari, número 13. Portanto, a confirmação da Matonense com o Cristiano Blota. Matonense que está em último lugar no Campeonato Paulista, mas depois de 4 rodadas, nós teremos 16 rodadas. Confirmando o Corinthians, você está vendo aí o Luxemburgo. Confirmando o Corinthians, então, Carlos Lima. Muito bem, Jota. Glegger é o goleiro, 32, Rogério, 8, Fábio Luciano, 3, Marquinhos, 28 e Kleber, 16. Otacílio, 26, Marcos Senna, 20, André Luiz, meia dúzia e Marcelinho, número 7. No ataque, Paulo Nunes, 10 e Luizão, camisa 9. Apitando o jogo aqui, Antônio Cláudio Perinho, Wilson Luiz, Seneme. Auxiliados por Márcio Luiz Augusto e o Nilson de Souza Monção. O Lima, o Vanderlei hoje não está com o paletó nem com a gravata, hein, Lima? Não, hoje ele está de camisa branca, de calça preta, continua mantendo a roupa social, né? Camisa branca, calça preta, mas até em função do calor que faz aqui na cidade de Matão, hoje ele não veio de paletó e gravata, Jota. Não está de paletó, mas de gravata, o técnico Mauro Fernandes da Matonense, não, Cristiano? É verdade, vamos ouvi-lo, vamos aproveitar e ouvi-lo. O treinador, de repente, motiva o elenco? É assim no futebol? Não, acho que cada jogador tem que estar motivado por si próprio, que é o trabalho deles. Então, eu acho que... Vamos para os jogos do domingo do Campeonato Paulista. Vai apitar ali o Antônio Cláudio Perim. Ele apita com o Wilson Luiz Seneme, aqui em Matão, o jogo Matonense e Corinthians. Ontem tivemos o Santos fazendo 4-0 na Portuguesa, o empate em Americana, Rio Branco e Palmeiras 2-2. Nos pênaltis, o Palmeiras fez 5-4 e ficou com o ponto extra. Tudo pronto. Temperatura aí por volta de 28, 29 graus em Matão. Depois que ameaçou muita chuva, o tempo abriu e agora uma tarde bonita aqui em Matão. Para a gente acompanhar Matonense e Corinthians. Ainda temos alguns problemas em arbitragem. Conversa ali com o delegado. O outro árbitro foi lá para atrás do gol. Tudo pronto. Antônio Cláudio Perim vai apitar, vai começar o jogo. Faz o seu ritual ali o Antônio Cláudio Perim. E está começando o jogo aqui em Matão, Matonense e Corinthians. Primeira posse de bola para o time da casa, o time de Matão, que vem de técnico novo, Mauro Fernandes, vem com reforços também para pegar o Corinthians nesta quinta rodada. O Corinthians já tem a bola com o Marcos Senna. O Luizão está se deslocando lá na frente. O Senna está querendo bater para o gol, mas tentou passar a bola para o Luizão e foi mal. Lá atrás a Matonense com o Piá. Encostou o Ranieri. Grande condutor aí do meio campo da Matonense. Câmera direita para o Wilson Goiano. Esse é o capitão, Gerson. Mete na esquerda para o Piá. São os primeiros momentos de Matonense e Corinthians aqui em Matão, no estádio Hudson Buque Ferreira. Lateral lá para o Corinthians. Fábio Luciano. Aí no Fábio Luciano lá atrás. Olhou Marcelinho que buscava espaço lá na frente, mas não apareceu para receber. Agora a bola para ele. Rogério. Luizão. Que confusão que tá ali, hein? O André estourou essa bola aí. Fica a bola com o Piá. Tentou na frente o Gilson Batata. Bola corintiana. Outra vez o Marcos Senna. Olha a bola para o Luizão. Olha o Luizão chegando bem no lance. Resolveu definir de primeira. Bateu de esquerda, bateu fraco. Ficou fácil para o Washington. Veja outra vez aí, ó. Primeira chegada do Corinthians, mas sem perigo, né? Porque o Luizão bateu muito fraco.
Batata toca mais atrás. Aí está marcada uma falta. Falta sofrida pelo Silvinho. Cobrança rápida para o Piá. Daniele. E agora chegou fazendo falta lá o zagueiro Marquinhos do Corinthians. Marquinhos, que tem 18 anos, 1,94m, fazendo dupla de zaga hoje, não, Lima, com o Fábio e Luciano. É verdade, esse Marquinhos, que recentemente foi campeão sul-americano com a seleção brasileira, categoria sub-20, lá no Equador, e é um jogador de muito futuro, o Vanderlei aposta nele. Wilson Batata e Ranieri para bater esta falta, hein? O Glegger ainda não trabalhou, é o Gilson que bate. Parou lá na barreira essa bola. Vai chegando o Piá, vai chegando o Marcelinho. Marcelinho foi puxado. E agora vai sair o primeiro cartão do jogo. Ele vai mostrar cartão lá pro Jairo. É o primeiro cartão porque o Jairo puxou o Marcelinho pela camisa. Jairo, que está fora da próxima partida, era um dos jogadores pendurados. Mais uma falta ali favorecendo o Corinthians. Marcelinho de novo. 3 minutos de jogo em Matão, 0 Batonense, 0 Corinthians. Já tem mais um detalhe, o Marquinhos no ano passado no Rio-São Paulo jogou uma partida contra o Vasco e marcou nada mais, nada menos do que o Romário, que o cumprimentou depois do jogo. Mergulhou para tirar essa bola da área, o Guará, a bola saiu em escanteio para o Corinthians. Começando também São Paulo e São Caetano, Botafogo e Ponte, União São João e Santista, Mogi, Inter, Guarani e União Barbarense. Marcelinho batendo lá o escanteio, meteu essa bola para a área. Senna, de primeira, jogou lá dentro, Washington. Reposição do goleiro da Batonense. Silvinho. Ganhou bem na primeira dividida, vai para a segunda dividida e perdeu para o Fábio Luciano na segunda. Lançamento para o Paulo Nunes. Agora recebeu à vontade ali o Paulo Nunes. Olhou para a área e já fez o levantamento. Batonense põe a bola no chão para sair com o Silvinho. Olha a marcação no Gilson Batata ali, ó. O Kleber marcando por trás e ele marcou falta do Gilson Batata. Torcida da Matonense mete bronca no árbitro. Você está vendo aí o lance. Fábio Luciano. Estamos nos aproximando de 5 minutos. Rogério, bola mal passada pelo Fábio Luciano. Rogério. Chegou por trás ali, o Piá, é falta. Estamos vivendo a rodada de número 5 do Paulistão 2001. Marcos Senna. André. Deixa a bola com o Kleber. 6 faltas no jogo, 4 da Matonense e 2 do Corinthians. Não saiu a tabela ali do Marcelinho. Ranieri. Lá na esquerda para o Piá. Matonense tenta se armar ali pelo meio, veio buscar Juari. Piá. Silvinho. Esse é o Guará. A direita para o Wilson Goiano. Silvinho. Recebeu o Ranieri. Lançamento para o Juari. É o Marquinhos que está na frente ali do Juari. Está acompanhando ali o Juari. Boa bola na esquerda para o Piá. Tabela com o Ranieri. Na frente para o Piá. Chegou. A bola explodiu no Fábio Luciano. Escanteio para a Matonense. 6 minutos de jogo em Matão, 0-0. E não bateu o escanteio a Silvinho, enquanto você estava vendo ali o Gilson Batata se posicionando praticamente ali em cima da linha, ao lado do Gregor. Silvinho bateu, tirou o Marcos Senna. Bola rolada para o Juari. Devolveu na tabela, mas a bola ficou com o Fábio Luciano, que vai tentando tirar o Corinthians lá de trás. Luizão. Paulo Nunes pela direita, pode ser jogo para o Luizão. Ele preferiu o errado pelo meio. A jogada seria com o Paulo Nunes. Daniele. Gilson Batata.
Silvinho. Passou mal essa bola para o Piá, chegou lá o Rogério. Chega também o Guará. Bom lance do Guará. Bola bateu no Marco Senna. O Senna estava até desistindo do lance, achando que a bola sairia. E aí o Gilson Batata chegou fazendo falta, não. Ele está dando bola para o Matonense. Estamos vendo aqui no detalhe o lance. O Senna foi para o chão e estava querendo falta do Gilson Batata. Ele só deu o lateral. Juari. Zero Matonense, zero Corinthians. A bola atravessada aqui para o Wilson Goiano. Paulo Nunes voltou para ajudar e se saiu bem ali pelo lado esquerdo, defensivo do Corinthians. Kleber. São 8 minutos, André. Bom lance do André. Escapou bem do Guará e vai embora, hein? Marcelinho está ali pelo meio. André Luiz. Chegou calçando ali o Jair, a bola desvia, sai, escanteio para o Corinthians. Outra vez aí o lance do André e o Jairo, esticando ali a perna, desviando, ganhando escanteio o Corinthians. É o Paulistão 2001 para o assinante Sport TV de todo o Brasil. Bola para dentro, perigo. Tirou bem o goleiro, hein? E o André Luiz ficou sentindo lá. Juari chegou, meteu essa bola para fora, continua caído lá o jogador do Corinthians. Já há a presença do departamento médico, o doutor Joaquim Grava, correndo para atender o André. Sport TV, o canal campeão. Banco Real. Seja você também um cliente real. Quando o goleiro saiu e tirava a bola, muita gente à frente do goleiro, um deles o André. E o André foi atingido. Ele não está bem não, hein? Vamos ver de novo aqui, ó. Ah, ele acabou se chocando com o jogador da Matonense. Não foi o goleiro que atingiu ele, não. E embora a primeira opção para o lugar do André fosse o Andrezinho, quem está se aquecendo é o garoto Gil, o que tornaria o Corinthians ainda mais ofensivo. Outra vez acompanhamos aqui o lance, ele se chocou com o jogador da Matonense. O goleiro já tinha tirado. E agora tem uma falta ali do Marcelinho, pertinho da linha de fundo, Daniel de Paula. Vamos para 10 minutos, começo de jogo, Daniel. O Corinthians está partindo para o contragolpe com muita velocidade, mas alguns passes estão saindo errado e isso está prejudicando demais o ataque do Corinthians. Já tivemos uma finalização do Luizão que poderia ter sido melhor. Quer dizer, a Matonense também não tem, apesar de boa movimentação, a bola na direita, depois vai lá para a esquerda. Mas ainda falta movimentação para o time da Matonense, criatividade para furar o bloqueio defensivo do Corinthians, que é bom com o Otacílio na frente dos dois zagueiros, o Marcos Senna ajudando bastante, saindo às vezes para o contragolpe, é isso que o Luxemburgo gosta muito nos seus volantes, e o Marcos Senna tem condições para isso, mas essas duas equipes estão errando muitos passes ainda. Bola com o Piá. Silvinho. Caiu ali o Silvinho, marca falta, arbitragem, falta boa para a Matonense. Não está muito perto não, mas é uma falta que dá até para arriscar. Jota, estão retornando hoje na equipe da Matonense o Washington goleiro, o Wilson Goiano, também o Gerson. Washington que trabalhou com o técnico Mauro Fernandes. O Temberg estava arrumando, mas é o Ranieri que bate. Levantou lá para o zagueiro Gerson que está na área. É ele ainda. E agora escanteio para a Matonense. A bola bateu, explodiu lá no Marquinhos. Aliás, é um fato curioso. Washington já conhece o Mauro Fernandes desde os tempos de Goiás. O Guará dos tempos de Goiás. O Cris do Sport. Vai lá, Jota. Olha o escanteio para Matonense. O desvio. Tirou Marquinhos. Silvinho. Juari. De primeira. Meteu lá dentro. Gilson Batata estava subindo. Gerson. O Rogério chegou ali, o Mato entendeu como lance faltoso do jogador do Corinthians. Essa dupla de zaga da Matonense, Jair e Gerson também jogaram. Olha aí. Olha o perigo, passou a direita do Greg. Silvinho arriscou ali de fora da área. O Gerson e o Jair jogaram, formaram a dupla de zaga do Gama também com o Mauro Fernandes de técnico.
Exatamente. Juari, Gerson, Jairo, Gutenberg, todos eles trabalharam com o Mauro Fernandes no Gama. Ele já conhecia o Washington do Goiás, o Guará do Goiás, o Cris que está no banco do Sport. Quer dizer, embora ele tenha pegado a equipe agora, ele já conhece muitos jogadores. Você viu os números, uma finalização para cada lado. Luizão. Boa bola para o Marcelinho, o lance é bom para o Corinthians. Marcelinho de primeira, perigo, chegava Luizão. Mergulhou lá o capitão Gerson, mandou a bola para fora, hein? Olha que bola perigosíssima, Gerson mandou para fora, escanteio. Um lindo cruzamento do Marcelinho. Marcelinho meteu para dentro outra vez, o André estava lá. E agora a Matonense vai sair com muita tranquilidade, com muito espaço. Gilson Batata recebeu, vai ali pelo meio Gilson Batata, o Piá está acompanhando lá pela esquerda. Ah, o Gilson Batata foi pego lá, hein? E o Guarani faz 1 a 0, André Gomes, 1 para o Guarani, 0 para o União Barbarense, em Campinas. Primeiro gol, portanto, da rodada do domingo. No Campeonato Paulista, Guarani 1, Barbarense 0. Nas faltas, a Matonense fez 4, Corinthians 6. Vamos ver esta cobrança aí que é boa para a Matonense. Barreira do Corinthians, você viu lá. Gilson Batata quer bater, o Ranieri também está querendo bater essa falta. O Seneme já pitou. É o Ranieri que bate, perigo! Gol! Matonense, Ranieri, 13 minutos de jogo, bateu com perfeição, olha o Gregor tentando desviar a bola, e a festa da torcida da Matonense, Matonense 1, Corinthians 0. Bateu muito bem, o mérito é todo dele, o Gregor saiu atrasado porque ele estava com a visão encoberta pela barreira que ele mesmo armou. Mas ele não teve tempo de chegar, porque o Ranieri é um jogador experiente demais, né? Pega bem na bola. Então bateu por fora da barreira com efeito e aí tirou a chance do Gleger de chegar a tempo na bola. Pegou com a força certa, enfim, foi uma bela cobrança, 1-0 para Matonense, que vinha buscando, vinha encontrando mais dificuldades para chegar na área do que o adversário, mas agora, numa bola parada, acabou conseguindo. Como o Corinthians bateu, aliás, fez 4 faltas, 2 delas próximas à área, na segunda a Matonense não perdoou, vamos ver se o Corinthians agora consegue neutralizar o lance de ataque da Matonense, antes da Matonense chegar perto da grande área, porque se tiver outra falta vai levar perigo mais ainda. Olha o Marcelinho ajeitando lá para bater mais um escanteio para o Corinthians, saiu o goleiro, saiu bem, o Washington deu um tapa, o suficiente para tirar a bola da cabeça lá do zagueiro do Corinthians. 1 para a Matonense, 0 para o Corinthians. Primeiro gol do Ranieri no Paulistão. 1 para o Guarani, 0 para o União Barbarense. Os outros jogos 0 a 0, mas os gols acontecendo, você fica sabendo. Ah, tem um aí, ó. União São João faz 1 a 0 na Portuguesa Santista em Araras. Olha a chegada outra vez da Matonense. Perigo, vai lá o Gleger. Outra vez assustando lá. O Mojimirim faz 1 a 0 na Inter. Gol de Enio. E outra vez o lance e o desespero do Gleger ali que você viu, hein? O do Ranieri aconteceu aos 13 minutos desse primeiro tempo. Silvinho, matou bonito. Piá, chegou o Rogério, tomou a bola do Piá. Marcelinho e Rogério. Na direita para o Marcelinho. Não perde tempo, meteu essa bola para a área. Teve um desvio quando o Luizão estava se arrumando para receber a bola. Wilson. Gerson. Vamos ver a saída agora do time da Matonense. Gilson, vem ajudar aqui o Gilson Batata. Kleber tocou na bola. E agora tem falta do Marco Senna. No Ranieri. 16 minutos do primeiro tempo. É a quinta rodada do Paulistão 2001. Neste sábado, Santos 4, Portuguesa 0. Rio Branco 2, Palmeiras 2. O Palmeiras ganhou nos pênaltis o ponto extra. Wilson Batata com Silvinho. Silvinho vai se aproximando. Gilson ajeitou errado agora atrás para o Ranieri. Saiu o André. Luizão.
Olha o Luizão. Boa bola para o Marcelinho ali pelo meio. Paulo Nunes está passando à sua direita. Marcelinho preferiu a jogada pela esquerda e bateu para fora. Chegada rápida do Corinthians e a finalização do Marcelinho para fora. Duas finalizações do Corinthians, duas da Matonense. Dá 1-0 para a Matonense. Gol do Ranieri. Jota, desde que a Matonense subiu, é a terceira vez que o Corinthians enfrenta o time de Matão. Em 99, aqui em Matão, o Corinthians ganhou por 4-2 e no ano passado, no Canindé, o Corinthians venceu por 2-0. Wilson Goiano. Quem faz a marcação ali por trás é o André Luiz. Wilson Goiano. Clareou bem ali no meio para o Gutenberg. Wilson Goiano. Silvinho. Ranieri tem o Piá lá na esquerda. Ele apressou o movimento para passar a bola para o Piá. Ranieri. TV, o canal campeão. DDI Interligue, não existe preço menor para ligações internacionais. Tá lá para bater a falta o Ranieri. Tá buscando do outro lado o Goiano, cortou o André. Marco Senna, Gilson Batata chegou no carrinho ali. Jogada de risco, levantou o braço ali, o Ato marcou o jogo perigoso. A imprudência, né, do Gilson Batata nesse lance com o Senna. Fábio Luciano, Marquinhos. E o Batata é outro que está pendurado, viu, Jota? Kleber. Torcida gritava para o jogador da Matonense. É esse, pega, pega, em cima do Kleber. Essa na frente para o Marcelinho. Quem chega junto na marcação lá é o Jairo. Jairo que já tomou o cartão. Marcelinho meteu na área. Perigo. Olha o gol. Não! Sobrou para o André. Bateu. Não dá para explicar o gol agora que o Luizão deixou de fazer. Ele acabou pisando na bola. Veja o lance, ó. Pisou na bola o Luizão. Ali é 1,5 metro da linha do gol, Daniel. Chegou uma fração de segundo antes na bola. Olha lá. E aí posicionou errado o pé. Acabou escorregando em cima da bola. E aí ficou fácil para a defesa da Matonense tirar. Não é um gol que o Luizão costuma perder, ainda mais na fase sensacional que ele vem atravessando, fazendo gols de tudo que é jeito no time do Corinthians neste início de ano. Agora, diga-se de passagem, o Marcelinho está sendo importantíssimo, tanto do lado direito quanto do esquerdo. E ele tem usado mais a perna esquerda, não só para driblar, para concluir em gol, como também para cruzar. Foram dois ótimos cruzamentos, os dois com a perna esquerda. Boa chegada do Piá lá pelo lado esquerdo, meteu a bola para a área corintiana. Silvinho. Wilson Goiano está ajudando atrás. Silvinho. Matonenses demorou, Corinthians já se recompôs. Wilson. Juari. 1 para Matonenses, 0 para o Corinthians. Juari. Gutenberg. Ranieri. Ninguém marcou e ele bateu! Defendeu o Glegger. Tem a sobra do Piá. Insiste a Matonense. Olha o levantamento, o Ranieri subiu, tirou o Kleber. Falta no Ranieri. Falta nele. Lá. Falta nele, Jota. Só complementando aquela informação, foi o primeiro gol do Ranieri de falta. Mas ele já tem 3 no Campeonato Paulista, é o artilheiro da Matonense. Ranieri vai se levantando lá. Você está vendo aí o Ranieri voltando. Ele que já fez o seu gol, né? Tranquilidade para o Kleber, 21 minutos. 1-0 Matonense, 1-0 Guarani no União Barbarense, 1-0 Mogi na Inter, 1-0 União São João na Portuguesa Santista. Gilson Batata, Juari, bateu, Sport TV, o canal campeão. Novo Palio, o carro que vai mudar seus conceitos.
Campeonato Paulista que não apresentou nenhum resultado de 0 a 0 ainda. Por enquanto, São Paulo e São Caetano 0 a 0, Botafogo e Ponte 0 a 0. Bola para o Marcos Senna. Vai conduzindo a bola ali pelo meio. Luizão caiu lá pela direita. Cai também lá na marcação o Gerson, capitão do time da Matonense. Levantou para o Paulo Nunes, aí é do goleiro, né? Aproveitou para fazer ali uma pose o Washington. Manda para frente. Marquinhos. André. Silvinho. Roubou bem essa bola do André. União São João, 4. 3 do Andrei. União São João, fulminante lá em Araras. 4 a 0 na Portuguesa Santista. 3 gols do Andrei. Ele já tinha feito 3 gols no mesmo jogo do time do União São João. Andrei que tá voltando aí com tudo pro futebol, hein? Quem diria? Vai agora para 6 gols, igual a Washington da Ponte Preta na artilharia por enquanto. Impressionante, União São João disparou lá para cima da Santista em Araras. 4 a 0. Estamos aqui com 23, lá também deve estar mais ou menos isso, 22, 23 do primeiro tempo. Juari. Batata. Vai sair cartão agora para o Senna. Batata fica no chão, o cartão está sendo mostrado por Marco Senna do Corinthians. Outra vez o lance, você viu? Olha, vamos ver de novo. É, foi uma pegada do Senna que é para cartão, sim. Cartão, portanto, para o Senna. Ele toma cartão aos 24 minutos. 10ª falta do Corinthians contra 6 da Matonense. Está muito longe, mas o Ranieri está querendo bater. Já fez um de falta. Muito longe. Gutenberg. Olha essa bola aqui com o Wilson Goiano. Mete para a área o Goiano. Desvio de cabeça do Juari. O Glegger vai bater este tiro de meta. 1 para a Matonense, 0 para o Corinthians. Aí no detalhe o Juari. Bateu o Glegger. Paulo Nunes não pegou. Essa bola vem para o Kleber. Corinthians vem de uma vitória sobre o Palmeiras por 2 a 1. Campeonato Paulista e a Matonense vem de uma derrota, uma goleada para o Rio Branco em Americana, 5 a 1. Luizão com o Senna. Fugiu a bola do Senna, Gutenberg aliviou. Evitou a saída o Fábio Luciano, deixa a bola com o Marquinhos, não, sai ele mesmo jogando. Kleber. Lá no meio para o Marcelinho. Boa bola para o Senna. Marcelinho está entrando. Gutenberg parou mal. Silvinho. Mete a bola para o Wilson Goiano. Mais um gol do União. Fábio Lima. Fábio Lima 2, Andrei 3. 5 para a União São João, 0 para a Portuguesa Santista em Araras. Caminhão de gols lá para a Portuguesa Santista levar para Santos. Wilson Goiano. Kleber está apertando, está diminuindo ali. Aí tem falta do Kleber. Não só o árbitro marcou, como o assistente, o Márcio Luiz Augusto, também já estava sinalizando ali a falta. Olha aí. E o lance foi mesmo. De todos os ângulos aí, nenhuma dúvida, falta do Kleber. Pediu desculpas lá para o árbitro, gesto bonito. E a Matonense vai colocar essa bola na área com 26 e 30. E é escanteio para a Matonense. Ô Daniel, tá um sufoco lá atrás para a defesa do Corinthians, hein? E o Gilson Batata perdeu essa grande chance aí no passe do Otacílio, olha. É a jogada mais típica de bola levantada na área, desvio no primeiro pau. Só que esse desvio foi de um jogador do Corinthians, talvez por isso... O Gilson Batata, que é goleador, não tem ido na bola. Escanteio lá para o Silvinho. Bola está lá dentro ainda. Falta.
Aí foi falta, todo mundo viu a falta do Juari. Já leva uma bronca ali do árbitro. E depois ele seguiu no lance, já tenta. Olha a falta aí, ó. Foi claríssima no Kleber. Sai com a bola, André. Corinthians está perdendo para Matonense aqui em Matão. Luizão. Boa bola para o André. De primeira para a área, tirou o Gerson. Marquinhos. Batata reclamou falta lá. Olha a falta! E houve. Marquinhos. Essa bola deslocou o jogador da Matonense. Foi sim. Marcelinho. E agora o assistente lá também levanta lá, perto da torcida do Corinthians ali. A um metro ali da torcida do Corinthians, o ato também confirmou a falta sofrida pelo Marcelinho. Estamos chegando a 28. O Corinthians tem agora nessa cobrança de falta aí a oportunidade de empatar o jogo, porque o lance é bom. Tem 5 jogadores na área o Corinthians. E o Marcelinho vai bater. Marcelinho bateu mal. Tirou Silvinho. Esse é o Otacílio. Tira Piá. Bola do Juari. Contra-ataque agora está pedindo a torcida da Matonense. Goiano. Lá no meio para o Ganiele. Vai chegando o Ganiele. E bate para o gol. Acertou lá atrás o Otacílio. Silvinho. Tá difícil ali para o Silvinho. Ele mesmo tocou a bola para fora. A bola é do Corinthians. Portanto, União São João vai fazendo 5-0 na Santista. A Mogi vai ganhando da Inter 1-0. O Guarani vai ganhando do União Barbarense 1-0. 0-0 Botafogo e Ponte Preta. 0-0 São Paulo e São Caetano. O Jota, e a Portuguesa Santista vai pagando pelo que a Adidas Portos fez com o União. É. Meteu 6-1 no União, primeira rodada, agora a Santista que está pagando por isso. Exatamente. Aliás, o próximo jogo do Paulista vai ser Portuguesa versus Portuguesa Santista. Está parado ali o jogo, é falta para o Corinthians bater. Esse é o quarto ano da Matonense na primeira divisão do futebol de São Paulo. Fábio Luciano. Tem o Senna mais atrás. Toca a bola para o Senna. Ali no meio o Marquinhos, mas essa bola vem para o Kleber. Em 97 a Matonense foi campeã paulista da Série A2, conquistando o direito de acesso à Série A1. Paulo Nunes. Veja que estamos passando de 30 minutos do primeiro tempo aqui em Matão. André. Marcelinho. Marcelinho. Primeiro lance foi bom. Depois ele se atrapalhou com a bola. Né? Não houve falta não. Marcelinho que pisou na bola, se enroscou e perdeu ali a condição de continuar. Estava bem no lance. Silvinho para o Gilson Batata. O goleiro está saindo. A torcida do Matão está pedindo o pênalti do Otacílio no Gilson Batata. Eu acho que se ele tivesse sido menos assintoso na simulação, ele poderia ter cavado esse pênalti. Eu acho que houve até uma carga ali do Kleber. Olha lá, os dois dividindo com o braço. E aí o Kleber chega por trás. Não, não houve nada. Não houve nada, mas se ele tivesse sido menos discreto, ou um pouco mais discreto, perdão, talvez ele tivesse iludido, iludibriado a arbitragem e conseguido um pênalti em favor da Matonense. Mas não houve nada. O técnico Mauro Fernandes também não foi discreto. Daniele, o Tarcílio agora vai tomar cartão, né? É o terceiro lance que o Tarcílio está envolvido aí, agora cometendo falta. E vai receber o cartão, veja o lance outra vez do Daniele, ó. Deixou a perna ali para fazer a falta, para fazer o obstáculo, né, na passagem do jogador da Matonense. Segundo o Otacílio, não vai enfrentar a Matonense sábado de carnaval, aliás, o São Caetano, sábado de carnaval lá no ABC. Cartão confirmado para o Otacílio. Aos 31 minutos do primeiro tempo. Matonense já pode bater. Silvinho rolou para o Juari. E aí ele bate. Sport TV, o canal campeão. Pelé.net, o maior portal de futebol de todos os tempos.
Daniel de Paula, aos 13 minutos a Matonense fez 1-0. Estamos com 32 agora. É, e a Matonense começou a tocar muito bem a bola ali no meio campo, com a presença sempre do Ranieri e do Silvinho, dois jogadores experientes. O Gilson Batata vem, faz o pivô. A saída de bola do Gutenberg e do Guará está melhorando. Então o Corinthians começou a ser envolvido por esse toque de bola. Por isso a Matonense criou algumas chances de gol. Mas o Corinthians não está morto, não. É a questão de acertar uma distribuição de bola. E se alguém tiver uma boa condição para entrar na área ou mesmo finalizar de longe, principalmente o Marcelinho, que é o melhor do time por enquanto, aí o Corinthians pode chegar pelo menos ao gol de empate ainda nesse primeiro tempo. Silvinho, duas boas jogadas do Silvinho. Uma terceira boa jogada também nesse lançamento para o Wilson Goiano. E aí meteu para a área. Olha o Gilson lá, escanteio. Dois jogadores do Corinthians com o Gilson Batata, o Rogério e o Fábio Luciano. Você está vendo outra vez aí o lance? E é escanteio para a Matonense. Gilson Batata com 1,77m ganhando o Fábio Luciano de 1,90m, quer dizer, posicionamento, né? Torcida da Matonense pede mais um. Jogadas aéreas, 9 da Matonense e 7 do Corinthians. Quer bater ao Silvinho, 33 do primeiro tempo. Gutenberg. Silvinho para a área, Gilson! Primeiro tempo, no desvio, ali ó, antes da zaga do Corinthians, a Matonense faz 2-0 no Corinthians, primeiro tempo. Mau posicionamento de novo da defesa do Corinthians, porque foi uma bola que chegou com muito perigo do escanteio, aí a bola voltou para a lateral, o mesmo jogador fez o cruzamento, o Gilson estava protegido pela presença de um companheiro ali na frente do Marquinhos, tem 1,94m, quase 20 centímetros mais alto que o Gilson Batata. E aí ele ficou à vontade. A bola chegou, ele pulou no tempo certinho, acompanhou o movimento da bola para chegar praticamente chutando de cabeça, né, Jota? Aí fez um belo gol, não dava tempo também pro Blegger sair. Matonense muito confortável, jogando bem, né? Com variação de jogadas, e isso tá dando a vantagem para ela no placar. Esse jogador, Gilson Batata, é impressionante. Por onde passa, ele vai fazendo os seus gols, ele se consagra, já passou por aqui, está voltando, né? Passou aí por 13, 14, 15 clubes do futebol aqui de São Paulo. É um matador. Senna, Marcelinho. Deixa a bola com o Senna. Lá dentro com o Paulo Nunes. Virou, bateu, foi travado. E foi o segundo gol do Gilson Batata, vice-artilheiro da Matonense. O último clube do Gilson Batata foi o Guarani. Falta lá do Fábio Luciano. Não, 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 não. Não deu, não. Tive a impressão até que eu vi um apito. Você está vendo aí agora que o Fábio Luciano... Mas houve a falta, já. É, foi falta. É acintosa, na frente do árbitro. Pegou o pé lá do Gilson Batata. Marcelinho. Levantamento para a área, o goleiro... Desarrumado estava o goleiro Washington. Desajeitado ele foi pro lance, mas conseguiu ainda mandar a bola para fora. Veja aí, ó. E o Gilson Batata continua caído enquanto você está revendo aí o lance. O goleiro Washington mandando a bola para fora. É, nós vimos no replay aqui que o Fábio Luciano vai por baixo e acaba pegando sim a canela. Olha lá. Isso porque tá de caneleira, hein? É. Caneleira ainda protegeu, que se não tivesse, amigo, tinha... Olha lá a entrada do Fábio Luciano, olha lá. Olha lá, olha lá. Pegou no meio da canela para baixo, foi arrastando. E aí fica a marca, claro. Falta claríssima, o árbitro não deu. E essa é daquelas marcas que não saem nunca mais. Cidadão vai estar com 80 anos e ainda tem aquela cicatriz ali, porque na canela é duro sair, viu? Não sai. Marcelinho. Vai bater o escanteio, 2-0 para Matonense. De cabeça desviou lá o Fábio Luciano, Marquinhos estava lá do outro lado, mas tiro de meta para Matonense.
Bom, União São João vai fazendo 5-0 na Santista. Mojimirim vai vencendo a Inter de Limeira por 1-0. O Guarani vai ganhando do União Barbarense 1-0. Botafogo e Ponte 0-0. São Paulo e São Caetano 0-0. Ontem tivemos Santos e Portuguesa 4-0 para o Santos. Rio Branco e Palmeiras 2-2. Nos pênaltis deu Palmeiras 5-4. Daniele lá com o Piá. Wilson Batata ainda não voltou. Juari. Bola para o Marcelinho, mas ela fez uma curva ali. Ficou fácil para a equipe da Matonense. Nessa segunda-feira você acompanha o torneio de tênis em Buenos Aires. Exclusividade Sport TV a partir das 14 horas, hein? E retornou o Gilson Batata, mas tá mancando bastante, Jota. Silvinho. E nesse torneio de Buenos Aires tem Guga, claro. O Guga, a partir das 5h30, vai jogar duplas com o norte-americano Don Johnson. Vai pegar os espanhóis German Puentes e Velasco Júnior. Só no Sport TV. Nessa segunda-feira, portanto, a partir das 14 horas, o torneio de tênis de Buenos Aires. Piá. Juari. Mete para a área, Gilson Batata outra vez. Ele acabou de voltar e já estava na cara do Gleger de novo ali. É como ele se livra bem e passa na frente do Kleber para tentar fazer a finalização. Só que ali ele executou mal, ele não deveria ter tentado colocar o bico do pé direito na bola, não. Ela era bater com o pé esquerdo, no canto do goleiro, porque ele ia fatalmente dar um passinho para a esquerda, pegaria no contrapé e tinha mais chances de fazer o terceiro. Kleber, André, quando você estava vendo ali o lance do Paulo Nunes, estamos com 39 minutos, tem falta do Gutenberg. Vai bater Marcelinho, Matonense 2-0 no Corinthians. Marcelinho para a área, Luizão desviou, tiro de meta. Portanto, renovamos o convite para o assinante Sport TV nesta segunda, a partir das 14h, o torneio de Buenos Aires, o torneio de tênis, exclusividade Sport TV. Francisco Clavé da Espanha contra Guillermo Cadas da Argentina. E depois, às 5h30, o Guga jogando duplas. Ao vivo para o assinante. A Portuguesa Santista diminui, 5-1, hein? 5 para a União, 1 para a Portuguesa Santista em Araras. 40 minutos. Marquinhos. O Kleber deixou com o André. Para ninguém. Ninguém do Corinthians. Paulo Nunes pelo meio, Luizão e Marcelinho caíam pelo lado esquerdo. Até perguntaria para o Daniel de Paula como é que está o André aí no meio-campo do Corinthians. Ele está bem no sistema de apoio ao ataque, ele até está aceitável. Só que como o Matonense toca muito bem a bola, o Corinthians precisa muito da presença dele no sistema de destruição também, aqui atrás, para desarmar. Aí, amigo, fica exigindo toda hora, ele não tem a mesma criatividade do Ricardinho, aquilo que eu dizia. É uma boa opção para quando houver necessidade, como é o caso hoje. Mas não para substituir e ganhar a posição do Ricardinho. Como o Kleber é melhor lateral do que ele hoje, nesse momento, então ele vai ter que ficar e se acostumar com a condição de opção de banco, né? O reserva. Marcelinho. 41. Essa bola vem para o Kleber. O Tarcílio ali pelo meio. Rola a bola para o Senna. Vai dando Matonense aqui. 2-0. Marcelinho foi para a área, Jairo! Esticou a perna e cortou bem o Jairo. Volta o Corinthians, Marcelinho, Gerson no lance. Marcelinho ficou pedindo um toque lá do zagueiro Gerson. Ou houve mesmo, ou ele tentou enganar o árbitro. Na malandragem. Senna. São Paulo e São Caetano 0-0, Botafogo e Ponte 0-0, os dois únicos jogos sem gols na rodada. Marcelinho caiu lá, ele deu falta do Marcelinho no Gutenberg.
Daniele. Vamos para o final do primeiro tempo em Matão. Gutenberg, Ranieri. Essa bola vem para o Guará. Silvinho. Wilson Goiano disparou. Melhor para o Kleber. Melhor para o Kleber. Clareou na direita para o Fábio Luciano. Mauro Fernandes pede essa jogada com o Wilson Goiano pela direita para ele cruzar na área. Marcelinho chegou, Marcelinho aproximou, caiu ali, trombou com a defesa da Matonense. Agora ele não reclamou. Bola para a área da Matonense, direto para o gol, direto para o goleiro Washington. Nessa segunda-feira, a partir das 14h, você acompanha o torneio de Buenos Aires, torneio de tênis, exclusividade Sport TV. Gilson Batata, Gilson, Gilson, Gilson! Gol! Gilson Batata! 43 do primeiro tempo, executou o goleiro Greg! 3 para Batonense, 0 para o Corinthians! Bom, tomar um extremo cuidado com o Gilson Batata já é complicado, porque você, mesmo assim, pode ser surpreendido pela potência de ofensividade que tem esse rapaz. Agora, a pichotada no menino Marquinhos, no lance, a bola sozinha no pé dele, ele deixar escapar da maneira como deixou e não prever a chegada de um jogador, e pior que isso, ninguém avisar que está chegando um jogador perigoso para roubar a bola como é o Gilson Batata, aí ficou com a faca e o queijo na mão, né? Torcedor da Batonense chegou aqui à frente da cabine e começou a gritar: não acredito, não acredito, não acredito. Está 3-0 para a Batonense. Olha o Juari. Mais 3 minutos, Jota. Está se beliscando aqui o torcedor da Batonense. Fábio Luciano. Kleber. Parou bem ali no Wilson Goiano. Falta do Tarcílio. Vamos para o final do primeiro tempo, 44, o Lima já disse, 3 minutos, portanto vamos a 48, está 3-0 para a Matonense. Falar em 3 minutos, 3-0, foi o terceiro gol do Gilson Batata, ele é um dos artilheiros da Matonense, está ao lado do Ranieri, também com 3 gols. Essa bola é para o Piá, Rogério tirou, mas serviu o Ranieri, e o Ranieri já estava querendo disparar essa bola, aí ele caiu. Opa, foi dentro da área, hein? É, isso que eu tô estranhando. Eu acho que foi dentro da área, ele marcou, tá dando falta, fora, hein? Ele marcou falta, tava um passo pra dentro da área. Na minha opinião, tava dentro da área, assim. Vou ver daqui de cima de novo, talvez seja mais tranquilo pra agora, olha lá. A ação correu dentro da área. Ele interpretou como fora. É. Pênalti pra Matonense. Eu tive a impressão, e agora vendo o replay, de que realmente a falta foi dentro. O time da Matonense praticamente não reclamou. Mas tem essa cobrança de falta que é boa. Matonense numa tarde inspiradíssima aqui, diante do Corinthians. Tirou Senna. Jairo. Silvinho. Senna. Pera, vamos ver o que houve ali. Acertaram agora. Acertaram alguma coisa no joelho. Tá com a testa sangrando. Olha lá. É, parecia o final do jogo, mas não. Dá pra ver claramente. Estio no estádio. Estamos em cima dos 48. A Matonense vai fazendo 3-0 no Corinthians. Matonense que está no último lugar. E o Corinthians está continuando, né? Sem ganhar fora, Jota. Desde quando, Lima? 30 de abril do ano passado. Uma vitória sobre a Ponte 2-1 em Campinas. Não, é brincadeira. No domingo passado ganhou, mas ganhou como visitante e jogou em São Paulo, né? Contra o Palmeiras. Agora fora de São Paulo é que é o problema. Fora da capital, né? É, desde abril. E se a Matonense conseguir manter esse resultado, vai ser a primeira vitória no Campeonato Paulista. Quem não está gostando aqui desse resultado é a Inter de Limeira, que divide o último lugar com a Matonense. Matonense escaparia então do último lugar e a Inter está perdendo para o Mogi, lá em Mogi.
lateral. Vai terminar o primeiro tempo em Matão, aqui no Hudson Buque Ferreira. Silvinho. Goiano. Kleber apertou, foi para o chão ali o Wilson Goiano. Matonense faz um grande primeiro tempo, vai matando a pau aqui, hein? E esse aí também, esse que recebeu a bola, ó. Gilson Batata. Meteu para a área, passou pelo Glegger. Rogério. Tá complicado ali pro Rogério. Tirou. Coisa tá feia ali. Ele acabou jogando lá pra galera. Veja o tempo aí. Nós vamos a 50. Matonense chega de novo. A bola saiu não. Não saiu não. Não dominou lá pela esquerda o Pia. Daqui a pouco no intervalo você terá os melhores momentos, os números. Você vai acompanhar o comentário do Daniel de Paula. Até aqui a Matonense ganhando 3 a 0. O Tacílio com o André. E aí termina o primeiro tempo. Torcedor da Matonense. Pereira, 31, e Gil, número 18. O André volta para a lateral esquerda e o Gil vai jogar ali no meio de campo. Quer dizer, o André vai meter três atacantes, né? Gil, Paulo Nunes e Luizão. O Mauro está demorando muito lá, o Mauro tá no campo, né? Conversando com os jogadores. É. E o árbitro está chamando a atenção dele lá. Ele está à vontade, parece que ele está no quintal da casa dele, né, Jota? E ele continua valorizando ali, ó. Já conversou lá cerca de 15 minutos no vestiário. Está falando ali com o Juarez. Evidentemente vai para o relatório, vai complicar e muito a vida aqui do pessoal da Matonense, hein? Começa o segundo tempo aqui em Matão. 3 para Matonense, 0 para o Corinthians. Já tem o primeiro cartão do segundo tempo aí para o Wilson Goiano. E a Matonense é a mesma do primeiro tempo. Estou dizendo isso porque, claro, a responsabilidade da segurança é da equipe que manda. E também a pedra veio do lado que estava a torcida da Matonense. Wilson Goiano, outro jogador fora da próxima partida da Matonense, que vai ser contra o São Paulo. Vai saindo lá de trás o Marquinhos. Luxemburgo, portanto, fez duas alterações. Daqui a pouco o Daniel vai falar dessas duas mexidas do técnico Vanderlei Luxemburgo no time do Corinthians. Entraram Gil e Emerson Pereira. Chegada é boa, hein? A chegada é boa. Marcelinho vai lá. Chegou o zagueiro Gerson. Quem chegava bem era o Emerson Pereira. Primeira participação dele e boa, ele que entrou no lugar do Senna. Ele tem treinado bem, viu, Jota? Mas não foi muito bem aproveitado desde que chegou ao Corinthians no ano passado, em setembro. Olha a bola para a área. André. Está parado o jogo ali, tem uma falta. Agora eu vou fazer uma retificação que se faz necessária. A pedra veio de um lance onde está a torcida do Corinthians. Vamos deixar isso bem claro para não haver confusão, né? Corinthians ocupa a maior parte aqui do estádio Hudson Buque Ferreira e a pedra veio de lá. Vamos ver o que é que eles vão colocar no relatório, evidentemente. Emerson. Paulo Nunes. Tá aí o Emerson Pereira. Marcelinho. Corinthians vai ter que correr muito agora atrás deste grande prejuízo, né? Tá 3 a 0 para Matonense. Paulo Nunes. Tá difícil ali pro Paulo Nunes, olha lá. Rogério. Atravessou a bola ali no meio pro André. Chegou bem o André. Vai chegando bem pro lance. O André até clareou para ele bater. Trabalhou bem o Washington, desviou, mandou para fora, hein? Você tá vendo aí o Gil, que entrou no lugar do Kleber. Que é uma boa alteração do Vanderlei, porque vai dar bastante mobilidade para o ataque do Corinthians, vai dar opção de ofensividade. E a saída do Marcos Senna para a entrada do... Marcelinho bateu, tirou o Guará. Do Emerson Pereira, porque o Senna estava um pouco intranquilo no jogo, cometeu algumas faltas, tomou um cartão amarelo. Então, para poupar, para resguardar o time do Corinthians, o Vanderlei acabou optando pela entrada do Emerson. Olha ele aí, Emerson Pereira. Está deixando mais atrás o Tacílio, Rogério, Paulo Nunes. Paulo Nunes lá dentro, buscando o Gil. Gil caiu. E ele marcou a falta do Guará.
na meia lua ali, ó. Vamos ver de novo aqui o lance. É, o Guará chegou fazendo falta assim, bem marcada a falta pela arbitragem. E o Corinthians tem uma grande oportunidade, porque o Marcelinho está querendo fazer, né? O único gol dele no Paulista foi de falta diante da Ponte. Pois é, gol de falta que ele não fazia, havia já meses, e aí ele conseguiu marcar. Vamos ver se ele repete agora. 3 para Matonense, 0 para o Corinthians. Marcelinho bateu mal. Subiu muito a bola do Marcelinho. Nesta segunda-feira você vai acompanhar o torneio de Buenos Aires, o torneio de tênis de Buenos Aires. Exclusividade Sport TV, a partir das 14h. Às 17h30 teremos o Guga jogando duplas. Fazendo dupla com o norte-americano John Johnson para pegar os espanhóis, hein? Às 17h30, jogo de duplas do Guga. Mas o torneio de Buenos Aires começa com transmissão Sport TV às 14h. Daí o Tacílio. Chamou aqui na direita o Fábio Luciano. Tá meio paradão lá atrás, o Fábio Luciano foi chamado aqui para o jogo. Marquinhos. Esse é o Pereira. Marcelinho veio buscar a bola. Pereira, bom lance. Chegou Pereira, tocou para o Marcelinho. O Gil na frente, para o Luizão. Trabalhou o Washington. Já perceberam que a movimentação do Corinthians facilita o toque de bola. Porque você toda hora que tocar na bola vai ter alguém para receber. Ou para proteger a chegada de um companheiro. Então por isso o Corinthians é mais perigoso. Por isso já chegou duas vezes com perigo. Marcelinho, Paulo Nunes de cabeça, pega o goleiro. Descuido agora da defesa da Matonense lá. Paulo Nunes ficou livre. Sai a Matonense com Juari. Atravessou essa bola, cruzou na esquerda para o Silvinho. Resposta rápida da Matonense. Ele bate para o gol e mete para fora. Silvinho. Já tivemos com 5 minutos e 40 tanta coisa nesse segundo tempo, hein? Fábio Luciano. Otacílio. Continua 3-0 para Matonense. São Paulo e São Caetano 0-0. Botafogo e Ponte 0-0. São os dois únicos jogos sem gols. E agora vai ser expulso. É, tá fora. Wilson Goiano tá expulso. Ele tomou amarelo logo no comecinho desse segundo tempo. E agora com 6 minutos toma outro. 20 segundos o primeiro amarelo. Talvez quisesse ou precisasse ficar fora do próximo jogo. E agora, então o Marcelinho está saindo ali com a bola, mas não está valendo nada. E agora ele passou, ele e o outro jogador, se eu não me engano, o Guará. Os dois fizeram ali um sanduíche de André Luiz e a falta foi bem marcada. Saiu sem reclamar. Nem poderia, né? Wilson Goiano, que tinha voltado de contusão, agora sai expulso de campo. Marcelinho. Bom levantamento, perigo para fora! Gil de cabeça mandou a bola para fora. Ele estava na cara do gol. Olha o lance aí, ó. Mais uma vez para você acompanhar o gol que o Gil não fez, ó. Sabe o que que é isso, Jota? Cabeceou de olhos fechados, não viu onde estava. Quer dizer, até teve a noção de quando subiu para a bola, no tempo certo, na medida certa. Mas aí fechou o olho, cabeceou para o canto e errou. 11 finalizações da Matonense, 9 do Corinthians. E nesse último lance, o Luizão até esboçou uma reclamação com o Gil. Mas ele parou rápido, o Luizão. Ele falou, meu Deus do céu, não posso reclamar. Aquele gol que eu perdi no primeiro tempo, não tenho moral para falar com ninguém. Ele parou rápido. O Luizão também perdeu um no primeiro tempo, que foi espantoso. Ele que foi convocado para a seleção brasileira e deve desfalcar o Corinthians aí na sequência do Campeonato Paulista, nos jogos contra Guarani e Inter de Limeira. Olha, o União Barbarense empatou lá em Campinas. Um Guarani, um União Barbarense. Comecinho de segundo tempo também lá no Brinco de Ouro. Opa, invasão de campo lá. Invasão de campo lá. Tem torcedor do Corinthians em campo, hein? No meio dessa confusão toda, uma substituição na equipe da Matonense daqui a pouco. Olha o escanteio. Vai sair a bola? Não, não saiu. E o Sobatá estava tentando roubar essa bola lá atrás do Pereira. Entrou o número 26, Mosca, que é volante das categorias de base da Matonense, no lugar do Juari, número 13.
Está com 10 jogadores a equipe da Matonense. O Wilson Goiano foi expulso. Bola para o Gil. Lance é bom para o Corinthians. Chegou Gil. Encarou lá o Gerson. Foi difícil para ele. O Mosca também encosta. Olha lá, não tem espaço para trabalhar ali. Não tem espaço para definir a jogada. Mas acabou ganhando ainda o arremesso. 3-0 para Matonense. Segundo tempo aqui em Matão. Otacílio. Tá lá o André. Otacílio, bola para o André. O Guará tá chegando junto com o André. A bola saiu. O Bandeira disse que não, mas eu achei que ela saiu, hein? Ele tá dando escanteio, mas a bola saiu. Vamos ver aqui. Olha lá. E como? Saiu sim, o Bandeira não viu. Olha lá. E o Corinthians, de graça, recebe esse escanteio que o Marcelinho vai bater. Duas bolas em campo ali, retirada a segunda. Marcelinho bate, coloca, tirou o Jairo de cabeça. Vem correndo aqui o Pereira. Pereira caiu, se atrapalhou. Sport TV, o canal campeão. Banco Real, seja você também um cliente real. Marquinhos. Corinthians está correndo atrás, está perdendo aqui em Matão. André. Pereira. Esse é o Emerson Pereira. Luizão devolveu bem a bola para o Pereira, ele caiu. O Jairo estava no lance, o Ato mandou seu Ranieri estava no lance, o juiz mandou seguir, hein? Vamos ver aqui o lance outra vez, ó. E agora tem um cartão amarelo para o Marcelinho. Enquanto você está revendo aqui o lance de outro ângulo, eu acho que foi pênalti. E o Marcelinho também não joga contra o São Caetano. Cartão lá para o Marcelinho, o Botafogo faz 1-0, Taílson. Botafogo 1, Flamengo 0 no Maracanã. Taça Guanabara. Bateu Jairo. Portanto, 1-0 para o Botafogo lá no Maracanã. Lá o jogo começou às 17. Portanto, o primeiro tempo lá no Maracanã. Tem falta ali. E agora começa a pintar a segunda bola em campo a todo momento. Saindo por ali o André. É a quinta rodada do Campeonato Paulista. Gil. Gil atrás. Pereira. Otacílio. André. Corinthians tem a vantagem agora de um jogador. 11 contra 10. O André foi para o lance e acabou tomando a falta ali o André Luiz. Tá vendo aí que o Silvinho deixou a perna e acabou fazendo a falta. Foi bem marcada ali pelo Seneme. Ali fica a barreira da Matonense. Paulo Lunes busca espaço lá dentro. 16 faltas, 20, a bola bateu no travessão. No toque de cabeça do Gil. Vamos ver a bola outra vez do Marcelinho. O Gil de cabeça manda no travessão. Tiro de meta. Corinthians perde mais um bom momento. Vai sair Jota Paulo Nunes no Corinthians para a entrada de Everton, número 19. É a mais correta alteração que o Vanderlei poderia fazer, porque o Paulo Nunes já não produz nada, não se movimenta como deve para abrir espaço. E aí o Everton pode fazer exatamente aquilo que o Corinthians precisa, que é movimentação como está fazendo o Gil, por exemplo. União São João vai fazendo 6-2 na Portuguesa Santista lá em Araras. E o Everton está pronto para entrar. E ainda não foi dessa vez que o Paulo Nunes desencantou, né? Ele está louco para fazer um gol com a camisa do Corinthians, mas até agora nada. Já. E recebe as vaias aqui da torcida da Matonense e vaias também de parte da torcida do Corinthians aqui em Matão. Esse que está com a bola entrou agora, Everton. Boa bola, Marcelinho vai fazer o gol. Demorou para bater o Marcelinho. Demorou muito, o Guará estava no lance, escanteio para o Corinthians. Veja aí, ó. Bola para a área. Se salva como pode lá atrás o time da Matonense.
Fica só o Gilson Batata lá na frente. Ranieri. Tá aí o rodado Ranieri. Bola mal passada, André. Olha o Marcelinho fugindo lá pela esquerda. Bola para ele. Insiste outra vez o Corinthians. Matonense com 10. Bola para o André. Mais atrás. Ih, que confusão ali, hein? Gil. E agora tem falta do Mosca. O Mosca entrou chutando tudo ali. Bola, jogador, tudo. Olha lá. Olha lá. Passamos de 15 minutos. Marcelinho e André lá para a cobrança desta falta. Olha o Marcelinho batendo, perigo! É uma boa observação, esse spray aí não está legal hoje da dupla aí não, hein? Não está marcando legal ali, não está sinalizando legal ali no chão não, a espuminha, como alguns chamam. A grama é meio alta, talvez por isso, Jota. Talvez isso, Lima, tá certo. Porque a carga do spray é muito pequena. E aí no segundo tempo, como nós tivemos 28 só no primeiro tempo, já várias nesse segundo, aí acabou, né? Outro dia acabou do Paulo César de Oliveira num jogo aí que nós fizemos. Acabou. Teve que trocar o refil. Pegou lá o Washington. Olha lá, o Seneme já veio jogar o tubinho dele aqui pro representante. Acabou. É, lá. Tem que trocar. Nesta segunda-feira, 14h, o torneio de tênis de Buenos Aires para o assinante Sport TV. E só para o assinante Sport TV, hein? 14h ao vivo e às 17h30 tem o Guga jogando duplas no torneio de Buenos Aires. Mais uma falta ali, Luizão reclama. O refil está sendo trocado aqui, Jota, na minha frente. Daqui a pouco o Seneme estará com um tubo novo, já está pronto, é só vir buscar. Perfeito. Testemunha ocular ali da troca do refil, Carlos Lima. Marquinhos. Pessoal Batata lá atrás reclamou. Sai jogando o Corinthians com o André. Vanderlei já fez as 3 alterações. A Matonense está com 10 jogadores. O Mauro Fernandes fez 1 alteração. Bola mal passada para o Rogério. Arremesso para a equipe da Matonense. O Jota, e a exemplo do que aconteceu na estreia do Vanderlei contra o Fluminense no Pacaembu, ele não levou o time para o vestiário, não. Ele tem essa dificuldade de locomoção, ele está com muletas. O vestiário é do outro lado, então o intervalo aqui, a rapaziada se reuniu ali no banco de reservas do Corinthians e ficou por aqui mesmo. Ao ar livre. Também com esse calor é até melhor. Até melhor. Gilson. Ficou difícil lá para o Gilson Batata. Sai jogando bem o Corinthians. Tá com a bola o André. Meteu errado na frente, ele tentava fazer uma ligação lá com o Gil. Daniel de Paula, 18 minutos do segundo tempo. E o jogo, Daniel? Bom, se normalmente o Corinthians já voltaria mais voltando mais ofensivo, já voltaria pressionando o time da Matonense, com a expulsão do Wilson Goiano aos 6 minutos deste segundo tempo, é óbvio que o jogo virou apenas um ataque do Corinthians contra a defesa da Matonense. 2 vezes apenas a Matonense saiu para o ataque num contragolpe buscando um pouquinho de lucidez, mas sozinho, Gilson Batata não tem nem como receber a bola em condições de levar perigo ao time do Corinthians. Então vai ser assim até o final. Estamos chegando quase aos 20, 18 e 30 agora. Então você já imaginou que vamos ter mais uns 25, 27, 30 minutos aí de pressão total do Corinthians. Só que não saiu gol ainda. Olha o Washington. Esse goleiro é alto, hein? Saiu mal, foi lá para consertar e agora ele vai atrás lá, ó. Vai para fazer a falta o goleiro. E não houve nada. O Rogério parece até que ficou meio com medo ali do goleirão, hein? Ficou meio assustado com a chegada do grandalhão Washington. A torcida da Matonense aplaudiu lá o ato de arrojo do goleiro. E tá saindo Gilson Batata, número 7, para a entrada de Paloma. Paloma, número 24. Ele é atacante e veio do América de Natal. André. Tá insistindo o Corinthians. Marcelinho tá perdendo o jogo aqui em Matão. Tem um homem a mais. Paloma pegou na bola. Daniele. Era melhor Célio Dias Romualdo, hein? É o nome dele? É o nome do Paloma. E ao invés de Mosca, não é mais fácil José Roberto de Oliveira.
Mas tem o grafite também no banco, Daniel. É um festival de apelidos. André, já tentaram acabar com os apelidos no futebol. Todo mundo que tentou não teve sucesso, viu, Daniel? Vamos deixar então. Paloma, grafite, mosca, não tem jeito. Passamos de 20. Sport TV, o canal campeão. DDI Interligue. Não existe preço menor para ligações internacionais. André. O grafite chama Edivaldo Batista Libânio. Tá no banco. E o Gleger no segundo tempo não pegou na bola, hein? André. Escapou bem. Boa jogada do André lá pela esquerda. E ele define, olha lá. Definiu e bateu pro gol, mas errou o alvo. Jota, e o Luxemburgo, desde que assumiu o Palmeiras em 93, até agora, né, como técnico que passou pelo Palmeiras, pelo Corinthians, voltou, ele jogou 39 vezes no interior de São Paulo e perdeu apenas 3. Essa vai sendo a quarta derrota do Luxemburgo. Corinthians finalizou mais que a Matonense, 13 contra 11 da Matonense, até por esse segundo tempo, né? E no Corinthians em 98 ele não perdeu nenhuma no interior. Bom, aliás, o Corinthians foi vice-campeão paulista com apenas uma derrota, exatamente a da final contra o São Paulo. Pereira. Gil devolveu para o Pereira. Foi desarmado e a bola é do Ranieri. 3 a 0 para Matonense. Esse é o Mosca. Na direita lá para o Paloma. Vamos ver a jogada do Paloma para cima do André. Prendeu, tocou atrás para o Mosca. Chegou Gil, chega também o Tacílio. Corinthians desarmou 14 vezes, a Matonense 15. São os números para o assinante Sport TV do jogo Matonense Corinthians aqui em Matão. Daniele. Falta. Voltou para ajudar lá o Gil e fez esta falta no Ranieri. Veja outra vez o lance aí, a falta cometida pelo garoto do Corinthians. Spray novo lá. Agora dá para ver bem, mas a grama está realmente um pouco mais alta. O Lima observou bem, principalmente onde foi colocada a bola lá. E o Ranieri vai bater, ele já fez um de falta. É ele que bate na barreira. Chega o Rogério. Tocou mal na bola o Rogério, mas ainda acabou servindo o Everton. Vai puxando ali pelo meio o Everton. Na esquerda para o Gil. Luizão, Marcelinho e Everton estão chegando para a área. Bola para o Marcelinho. Travado lá pelo Jairo. E depois fez falta. Marcelinho fez falta no Jairo, marcou o árbitro. Nesta segunda-feira, a partir das 14 horas, o torneio de tênis de Buenos Aires. Exclusivo para o assinante Sport TV, hein? Às 2 horas começam as transmissões ao vivo. E às 5:30 você terá Guga jogando duplas. Vai formar dupla com o John Johnson. São Caetano faz 1-0 no São Paulo, lá no Morumbi. Simval. 1 para o São Caetano, 0 para o São Paulo. Só fica um jogo agora no 0-0, que é Botafogo e Ponte Preta, né? Lá em Campinas, em Ribeirão Preto. Em Ribeirão Preto. Pela Taça Guanabara, o Botafogo vai ganhando do Flamengo no Maracanã. 1-0. 1-0 Ponte, lá em Ribeirão Preto. Macedo. Então já não tem mais nenhum 0-0, como não tem no campeonato. Teve o toque do Jairo lá, hein? Portanto, 1 para Ponte, 0 para o Botafogo lá em Ribeirão. Com esses resultados aí, Jota, o Corinthians vai ficando bem longe, né, dos primeiros colocados. A Ponte está ganhando, o São Caetano também. Ontem o Santos ganhou, o Rio Branco somou mais um ponto. Quer dizer, o Corinthians com essa derrota aí começa a brigar para não cair, né? Marcelinho vai bater mais uma. Veja ali onde deve ficar a barreira da Matonense. Já está autorizado o Marcelinho, hein? 3-0 para a Matonense. 24:40. Marcelinho bateu, subiu de novo. Sport TV, o canal campeão.
Novo Palio, o carro que vai mudar seus conceitos. No próximo final de semana teremos jogos toda rodada no sábado, né? Sábado de carnaval. Olha a falha do Fábio Luciano e aí ele foi para matar o lance e vai tomar cartão vermelho. Está expulso o zagueiro do Corinthians, Fábio Luciano, com 25 minutos do segundo tempo. Ele foi mal para o lance, veja outra vez, ó. Perdeu a bola e aí foi, pegou por trás, matou o lance. Veja aí, ó. Por mais sutil que tenha sido para cometer a falta, tinha que receber o cartão vermelho, porque a regra determina assim. Então foi bem aplicado. Agora as duas equipes com 10 jogadores. A Matonense estava desde os 6 minutos desse segundo tempo na expulsão do Wilson Goiano. E agora com 25 para 26 minutos o Fábio Luciano está fora. E é uma falta perigosa para o Glegger. Quem vai bater é o Silvinho. 3 jogadores da Matonense na área. Silvinho bateu direto. Facilitou para o Glegger. Portanto, o São Caetano vai ganhando do São Paulo no Morumbi, 1-0. E a Ponte Preta vai ganhando do Botafogo lá em Ribeirão Preto, 1-0. Olha o Paloma aí. Agora não deu para o Paloma? Deu. Deu na primeira, não deu na segunda. Tiro de meta para o Corinthians. A gente ouve o Daniel de Paula com 26 e 30, Daniel. Agora a Matonense pode se liberar um pouquinho mais, porque com um jogador a menos, o Corinthians vai ter que segurar alguém para ajudar o menino Marquinhos na defesa. Isso vai abrir um pouco de espaço no meio campo. Provavelmente o Tassir vai ser recuado para fazer esse papel ali atrás. E não vai poder dar o primeiro combate, vai ficar só o Pereira. Se o Matonense retoma a bola ali nesse lance, por exemplo, na intermediária defensiva e parte para o meio campo com a bola dominada com 2 jogadores, aí vai ficar situação difícil a defesa do Corinthians. Então quer dizer que o equilíbrio volta a se estabelecer, pelo menos numericamente, dentro de campo. É que o Corinthians está com um time muito ofensivo nesse momento e precisa buscar pelo menos o primeiro gol para depois começar uma reação, né? Mas por enquanto é difícil. Olha, a União São João faz mais um. 7-2 para a União São João lá em Araras, na Portuguesa Santista. Já é a maior goleada do Campeonato Paulista. Já tem, o Corinthians vai perdendo a chance de conseguir 2 vitórias consecutivas, o que não ocorre desde agosto do ano passado, na Copa João Avelange. O Corinthians venceu o Palmeiras por 1-0, Santa Cruz por 2-0 no Morumbi. Tinha chance hoje, mas está jogando pela janela. Everton. Bom lance, olha o Luizão, vai fazer o gol, Luizão! O zagueiro Gerson tirou depois que a bola já tinha passado pelo goleiro. Tá valendo ainda. Olha o gol agora! Gol! Everton! É do Corinthians! 28 minutos! Primeiro Luizão era para fazer o gol. Salvou o zagueiro Gerson. Aí o Everton botou lá dentro, 28. 3 para a Matonense e 1 para o Corinthians. Uma bela jogada do Gil para o Everton, olha lá. O Corinthians fez aquela pressão, como vem fazendo já nesse segundo tempo todinho, né? E já estava mais do que na hora de marcar o seu primeiro gol. Já merecia, inclusive, marcar o seu primeiro gol. Agora o mais incrível, o gol do Everton, indiscutível, belo gol, aliás. E importantíssimo para o Corinthians, que ainda tem chance de tentar pelo menos um empate. Agora, o Luizão perdeu aquele gol sozinho. É muito difícil, quer dizer, primeiro no primeiro tempo ele escorregou em cima da bola, perdeu um gol debaixo da trave. E agora ele, cara a cara com o goleiro, com tempo para escolher para onde bater e acabou jogando nas pernas do zagueiro. Tá um dia terrível pro Luizão, justamente na semana em que ele merecidamente foi convocado para a seleção brasileira. Primeiro gol do Everton no campeonato, 8º do Corinthians. Tem uma falta ali cometida pelo Pereira. Olha o lance do Luizão aí, ó, que o zagueiro Gerson salvou. O goleiro não ia pegar essa bola, mas o Gerson pegou, tirou. Ali o Gregia. Ranieri quer bater a falta, bola rolada para o Ranieri, bateu. Bola bateu no Mosca, Silvinho meteu para a área. Opa! Estava marcado impedimento lá do Paloma, hein? Silvinho não estava, não. Ele marcou do Paloma, que estava um pouco à frente.
Os assistentes aqui, Márcio Luiz Augusto e Nilson de Souza Monção. Primeiro impedimento do jogo, hein? Primeiro impedimento, esse da Matonense. Trabalhando Gil. Rogério. André. Marcelinho. Boa bola para o Gil. O Mosca está com ele. A bola foi levantada para a área. O Mosca travou, escanteio. Na primeira rodada do Campeonato Paulista, o Palmeiras ganhava do Botafogo de Ribeirão Preto por 3-0 em Ribeirão Preto. E depois dos 35, o Botafogo começou a reagir, ganhou o jogo e ganhou nos... E aí se levou para os pênaltis. Marcelinho bateu. O Corinthians tem exemplo suficiente para acreditar que ainda pode conseguir, mas a Matonense está bastante segura nesse momento. Tirou Mosca. A torcida do Corinthians estava muito calada. Agora há pouco ela começou a gritar nessa cobrança de escanteio, esse último escanteio batido pelo Marcelinho aí. A torcida do Corinthians não é de ficar quieto não, hein? André. Belo desarme, arremesso para a equipe do Corinthians. 3-1 Matonense. André Luiz. Essa é do goleiro. São Paulo vai perdendo para o São Caetano no Morumbi. 1-0. União São João vai fazendo 7-2 na Portuguesa Santista lá em Araras. Guarani e União Barbarense 1-1. Mogi 1, Inter 0. Ponte 1, Botafogo 0. E pela Taça Guanabara no Maracanã, o Botafogo vai ganhando no Flamengo 1-0. Gol de Taílson. Falta lá do Gutenberg. Estava disputando a bola lá com o Gil, o Gutenberg, a arbitragem pegou a falta. Veja aí o Marcelinho para bater esta falta. 3 para a Matonense, 1 para o Corinthians, os dois times com 10 jogadores. Marcelinho bateu direto, Jairo tirou antes do goleiro. Subiu lá o Pereira. Esse é o Gil. Rolou para o Everton. Bateu para o gol. Gol do Corinthians. Luizão foi o último a tocar. E houve uma reclamação até de impedimento do Luizão no último toque. Quando o Everton bateu, a bola atravessou. Você vai ver de novo. Ó. E lá estava o Luizão para meter para dentro. Vamos ver de novo. Eu achei que estava impedido não, viu, Jota? Quando a bola saiu do pé do... Deixa eu ver agora. O Everton está um pouquinho à frente, sim. Um pouquinho à frente em relação... Mas o Luizão não estava, no momento do chute do Everton, não. Mas o Everton, quando recebeu, esse sim estava em condição ilegal. Quinto gol do Luizão, que é o artilheiro do Corinthians no Paulista, nono do time de Luxemburgo. 3-2, hein? É um gol que coloca fogo mais ainda aqui no jogo. Estamos com 33 minutos, tem jogo que não acaba mais. Veja aí na comparação, Ranieri e Marcelinho nas assistências e nas jogadas aéreas. Aí os números para você, na comparação Ranieri e Marcelinho. O Corinthians vai de novo com André Luiz. Rolando a bola para o Marcelinho. Acredita ainda o Corinthians. Bola para a área. Luizão não pegou. Paloma. Sport TV, o canal campeão. Pelé.net, o maior portal de futebol de todos os tempos. Outra vez aí o lance do Paloma, sofreu a falta ali no meio do campo. Jota, divulgado o público aqui em Matão, 14.392 torcedores. Enquanto isso, o Guarani faz 2-1 no União Barbarense lá em Campinas. 2 para o Guarani, 1 para o União Barbarense. O Magali fez o gol. Jairo. Marcelinho agora faz falta. E está reclamando. Já tomou cartão Marcelinho e levou uma bronca agora.
advertência ali verbal, né? Não foi com o cartão. É, Silvinho. Se ele arrumar outra expulsão, Jota, vai ser duro de segurar, né? Ah, vai. Aí na vai. Primeira o Vanderlei segurou, né? Time perdendo de novo. Se ele arrumar outra, eu não sei não. O time tá buscando gol de empate. Tá com 10. De repente ele sai aqui e fica com 9. Aí ele vai arrumar confusão pra cabeça dele, né? Com o treinador. Tá certo o Lima. E com a torcida, então? É, também. Com essa, então, não precisa nem falar. Olha que boa chegada da Matonense. Bateu pra fora o Piá. 35 minutos passados. Estamos no segundo tempo em Matão. 3-2. Mogi Mirim faz 2-1 na Inter de Limeira. 2 para o Mogi, 1 para a Inter. Everton. Gerson. Esticou a perna, travou bem, bloqueou bem ali o Gerson. Torcida do Corinthians que fica ali atrás do gol do Washington. Faz mais barulho do que normalmente faz. Tá pedindo o gol de empate. Olha o perigo lá dentro. Sobrou a bola para o André. André levantou, a bola desviou, tá valendo ainda. Olha o toque de cabeça, vai lá o goleiro. Washington! Botafogo empatou lá em Ribeirão. Botafogo 1, Ponte Preta 1, Rubens. 1-1 em Ribeirão Preto. O Tarcílio lá com o Paloma. Robert. Ah, o gol foi do Robert, perdão. Gol do Robert do Botafogo lá em Ribeirão. 1-1. Tem cartão agora para o Ranieri. Arbitragem aqui do Antônio Cláudio Perinho e do Wilson Luiz Seneme. Nesta segunda-feira, a partir das 14 horas, o torneio de tênis de Buenos Aires, exclusivo para o... A torcida da Matonense, porque ela está lembrando daquele jogo com o Palmeiras, que ganhava de 2-0 e também nos últimos 5 minutos tomou 3 gols do Flávio, né? Quer dizer, muitos exemplos. O Palmeiras estava com a Copa Mercosul praticamente conquistada, a torcida já fazia festa, etc. 3-0 no Vasco, nos últimos minutos o Vasco virou para 4-3 e foi campeão da Mercosul em pleno Palestra Itália. Olha o Gil. Olha o técnico invadindo o campo, hein, Daniel e Jota. Dá uma olhada no Mauro. Mauro tá dentro do campo, é verdade. Enquanto isso, chega o Corinthians. Rogério. Everton. Bateu pra dentro o Everton. Vai voltar pra ele. Rolou a bola pro Luizão. Tocou pra dentro. E sufoco pra defesa da Matonense. O capitão Gerson tá pedindo pra entrar, pra voltar, né? É, ele voltou. E o Mauro Fernandes está tão desesperado, quem sabe lembrando desse jogo contra o Palmeiras que o Daniel citou, que ele está invadindo o campo a todo instante. Corinthians está inteirinho no ataque, olha o Mauro aí, ó. Chegada do André, bem de novo o André, está solto no jogo por ali o André, foi só falar. Amanhã a partir das 12 horas teremos a participação do Mirigeni no Qualifying. Ele vai participar já no Qualify. E tem outro cartão vermelho lá. André tá fora, hein? Você elogiou, já tinha. É, tá vendo? Tá expulso o André Luiz. Corretíssimamente, né? Olha lá. Foi nas pernas do Paloma. E ele tava bem no jogo, né, Daniel? Tava solto, apoiando, chegando, municiando o ataque. O André, quando não tem muita obrigação de marcar na fase dele atual... Ele se dá bem, é um jogador de muita fibra, vai em cima. Ele tecnicamente às vezes tem alguns momentos que não está bem, mas ele quando está inteiro fisicamente, ele joga bem para ajudar na parte ofensiva principalmente. É quando vai para marcar, ele tem algumas deficiências ainda. Prova disso foi que ele agora perdeu a cabeça e para não deixar que o Paloma fugisse sozinho para o campo de ataque da Matonense, acabou apelando, fez essa falta horrível aí que mereceu realmente esse cartão vermelho. Bom, e o ambiente, o semblante ali no banco do Corinthians agora não poderia ser diferente, né, Lima? Com 40 minutos, mais uma expulsão, o Corinthians em cima, pressionando e perde mais um jogador, né? 40 minutos, 3-2 para Matonense. Pereira. Olha o Corinthians saindo lá de trás.
Minutos preciosos agora para Corinthians e Matonense aqui em Matão. Corinthians com 9 jogadores, a Matonense com 10. Pereira. Luizão. Olha o Luizão ali, ó. Saiu o goleiro. Quase que o Everton chega nessa bola. O grande responsável pela reação do Corinthians chama-se Everton, que ele está correndo e abrindo a defesa da Matonense. Quando recebe, tem a objetividade, a velocidade de girar o corpo e buscar alguém ou tentar a finalização. Ele e o Gil, né? Até o Luizão cresceu na partida, porque estava errando demais, estava cabisbaixo. Mas com os dois meninos em campo, o Luizão também cresceu, tanto é que fez o segundo gol do Corinthians, né? Tá longe para bater direto, mas o Marcelinho tá acreditando. A barreira também tá longe demais. Ele nem contou. Marcelinho bateu mal de novo. Seria o caso, Daniel, de repente trocar. Não tem mais ninguém no Corinthians para bater falta? Marcelinho não tá numa legal, não tá numa boa, não acerta, não faz gol. Não pode trocar, não. Ah, o Corinthians tem outros jogadores que batem bem falta. O Rogério, por exemplo, é um jogador que bate bem falta. O Luizão já bateu muita falta. Agora, o ideal, numa jogada como essa, o Corinthians está bem na movimentação, na velocidade de troca de posicionamento dos jogadores, principalmente esses dois que eu citei, o Gil e o Everton. É bom, é caso de se enrolar a bola, porque a defesa da Matonense está parada esperando a cobrança. Uma bola rolada rapidamente lá para frente pode causar maior problema para o time da Matonense do que tentar arriscar um chute ali, porque o Washington sabe como o Marcelinho bate na bola. E se posiciona bem, por isso diminui a chance do Marcelinho de acertar o gol. Aí ele bate com força e acaba errando. Segundo batedor do Corinthians não está jogando hoje, que é o Ricardinho. São Caetano faz mais um. 2 a 0, gol de César. São Caetano 2, São Paulo 0 no Morumbi. 32 gols na rodada do Campeonato Paulista. Essa rodada de número 5. Pelo qualifying do torneio de Buenos Aires, nesta segunda-feira, às 12 horas, o Merigene contra Juan Antonio Marín. Exclusivo para o assinante Sport TV, nesta segunda-feira. Juan Antonio Marín é da Costa Rica. Merigene disputando o qualifying, tentando uma vaga, né, para a chave principal do torneio de Buenos Aires. E o Corinthians vai, 43, 3 a 2 para Matonense. Marcelinho, Rogério, está se livrando ali da marcação, está tentando se livrar da marcação. E agora tem falta do Ranieri. Vamos ver se o Marcelinho vai bater de novo. Olha o lance aí, ó. Pessoas vão dizer, ah, mas ele tocou na bola, só que na frente da bola tinha a perna do Rogério, então é óbvio que é falta, não tem como você atingir a bola ali na frente com o corpo do seu adversário antes, então falta clara. Agora é o Luizão que vai bater a falta. Luizão bateu e ela bateu no travessão. Está se lamentando o Luizão, olha a cobrança do Luizão no travessão do goleiro Washington. A que ponto chegamos? A torcida do Corinthians comemorou quando o Marcelinho deixou o lance. E ficou só o Luizão para cobrança. E lá primeiro o Luizão acertou a travessão. 44. Matonense ainda não ganhou no campeonato, hein? Vai conseguindo a sua primeira vitória. Aí o Corinthians vai reabilitando mais um, né? Foi assim com a Portuguesa Santista e agora com a Matonense, né, Jota? Nessa segunda-feira, a partir das 12 horas, o torneio aberto. Oh, perdão, o torneio de tênis de Buenos Aires. 12 horas pelo qualifying, o jogo do Merigene contra o costarriquenho Juan Antonio Marín. Depois, às 14 horas, tem mais. O Guga joga duplas às 5h30. Nesta segunda-feira, exclusivo para o assinante Sport TV. Daqui a pouco, o número 15, Lê, zagueiro das categorias de base da Matonense, Lê vai entrar no lugar do Silvinho, número 8. 4 minutos. 4 minutos. 4 minutos. Terminou em Araras, 7 para a União São João, 2 para a Portuguesa Santista. Há muito tempo eu não via um placar desse, 7 a 2. Rogério. Taça Guanabara no Maracanã, continua Botafogo 1, Flamengo 0.
Gol do Taílson. Everton Pereira. Corinthians agora precisa de um gol para provocar os pênaltis. Luizão. Chegou Luizão. De pé esquerdo. A bola desvia. Escanteio para o Corinthians. O Lê está pronto para entrar, mas ainda não entrou. Olha o Lê aí, ó. E agora o Silvinho vai deixar o campo, como já informou o Cristiano Blota. Alteração feita pelo Mauro Fernandes. Torcedor da Batonense aplaudindo aí o Silvinho. Realmente jogou muito. Marcelinho bateu, bola para dentro. Perigo, pegou o Washington. Era o zagueiro Marquinhos do Corinthians que estava lá disputando essa bola. Curioso, é um Marquinhos ter 1,94m de altura, né? Marquinhos. É. Aí no primeiro tempo foi engraçado, porque o Fábio Luciano também é alto, e aí o Gilson Batata, que tem 1,76m, fez o gol de cabeça. Pereira, Marquinhos. É porque ele é o caçula da família. É Marquinhos. Tá com a bola aí o Marquinhos. 3-2 para Batonense. Vamos a 47, o jogo vai a 49. Chegou lá o Gil, marca falta o árbitro. Mais um pouco seria pênalti ali. Eu confesso a você que fiquei na dúvida de novo. Deve estar esticando, aquela linha deve estar, aliás, encolhendo, né? Ah, foi bem, bem difícil de interpretar. O árbitro viu fora, olha ali onde que ele viu a falta. Essa é para matar o apitador, para matar quem tá vendo o replay. Não é brincadeira, não. Olha lá, olha o lance de novo aí, ó. É, foi fora, foi fora. Foi fora, sim. Depois tem a extensão da jogada, evidente, mas o nascedouro da falta, bonita essa palavra, foi ali fora. Marcelinho para bater. Pouco mais de um minuto para terminar. 3 para Batonense, 2 para o Corinthians. Olha a chance para o Corinthians. Marcelinho bateu e errou de novo. Rogério. E agora o nervosismo passa para a torcida da Batonense. O campo da Batonense pede para a torcida da Batonense se agitar aqui, que a coisa está ficando preta. Está expulsa. Outro vermelho. E olha o Mauro Fernandes dentro do campo. Está dentro do campo, já faz um tempão. Está expulso o Paloma. Agora a Batonense comove, o Corinthians também comove. Olha o lance aí, ó. É lance para expulsão, sim, claro. Paloma fora. O Mauro Fernandes dando uma bronca no árbitro aí, ó. Dentro do campo. É, vai ser expulso, hein? O Perim podia expulsar o Mauro Fernandes agora, que entrou, invadiu o campo e foi com o dedo para cima do árbitro. Marcelinho levantou. O jogo está seguindo e ele continuava discutindo lá com o Perinho, o árbitro. Um dos árbitros. Pega mal a bola o Ranieri. Vamos para 49. Já estamos chegando aos 4 minutos. Vitória da Batonense sobre o Corinthians. A primeira vitória da Batonense. Termina o jogo. A Batonense ganha do Corinthians pelo Campeonato Paulista. 3 para a Batonense, 2 para o Corinthians em Matão. Vamos lá, Cristiano Blota. Falar aqui com o Piar, tá caindo até...